Boa tarde, Alberto. Nós estamos no local onde aconteceu esse acidente, já era por volta das 9 horas, é aqui na Avenida 1º de Maio, né? Já um bairro muito movimentado. Você ainda pode ver nas lentes do nosso cinegrafista, repórter cinematográfico Vandinho, o chão já foi lavado, mas dá para ver muito sangue aqui no local, né? Ainda tem até um mau cheiro aqui, muito sangue no local. As informações que fomos colhidas aqui no local, vocês vão acompanhar agora essas imagens, é o momento que tem o SAMU, tem esse carro, esse caminhão vermelho que vocês estão vendo aí, era o caminhão onde estava a vítima, em cima desse caminhão que vocês estão acompanhando aí, essas imagens aí no momento, o corpo dele já no chão. E o que é que foi apurado perante as informações dos parentes, porque alguns parentes chegaram a ser testemunha dessa tragédia que aconteceu aqui na Avenida 1º de Maio, entre o bairro Santo Antônio e o bairro São Sebastião. A vítima desse trágico acidente é esse rapaz que vocês estão vendo aí no seu vídeo. Esse rapaz é José Ferreira da Silva Filho. Ele era conhecido como Zé Filho ou José Filho. Ele estava no velório de um parente dele ontem à noite e, segundo informações, nesse velório do seu, desse parente dele, ele estava ingerindo bebida alcoólica. E ele já estava indo para um cemitério que fica aqui no bairro, chamado Cemitério do Cajueiro, já fazer o sepultamento deste parente. E muitas pessoas que estavam dentro desse carro, né, desse carro que estava levando aí os parentes para esse velório, estava junto o José Filho, e ele se sentou na grade, pediram para que ele pudesse sair, ele não quis obedecer, pediram outra vez, ele não obedeceu, e aí a fatalidade. Mesmo a baixa velocidade, ele caiu, mas um dos pneus do carro passou por cima da sua cabeça, esmagando o seu crânio, ele vindo a óbito, né, instantaneamente. E aí isso já causou muito alvoroço, todo mundo ficou assustado, foi uma correria de amigos e parentes da outra vítima que já ia ser sepultada, já se deparou com essa situação triste, que foi a morte trágica, de repente e na hora, do José Ferreira da Silva Filho, de 23 anos de idade. Nós entrevistamos o sargento que veio atender, sargento da Polícia Militar, o sargento Cleomar, que ele deu mais informações dessa tragédia que aconteceu aqui na 1º de Maio. Vamos ouvir. Sargento, aí uma tragédia logo cedo, né? Tragédia logo cedo, lamentável, bem lamentável. Afinal de contas, era uma comitiva em que estava se deslocando de um velório na Rua da Paz, na Cruz dela. Aliás, na Cristóvão Colombo, na Cruz dela. E eles estavam a caminho do enterro. Então, um cortejo deslocando, né, o cortejo, em cima de um caminhão, da carroceria de um caminhão. E entre essas pessoas estavam esse cidadão. Sério que ele havia ingerido uma boa quantidade de bebida, né? Estava bem embriagado. Durante o velório lá? Não, não sei se foi durante o velório. Ele ia a caminho desse enterro já. Eles vinham saindo do velório na rua Cristóvão Colombo. Já ia em deslocamento ao cemitério. E no trajeto, ele foi sentar na borda. De acordo com algumas pessoas, foi sentar na borda. E pessoas pediram para ele não sentar na borda. E ainda assim ele insistiu. Foi no momento então que ele se desequilibrou, caiu. E ao cair, bateu com o crânio no chão, próximo ao pneu. Não se sabe ao certo se foi o pneu que passou ao lado do crânio dele, ou se foi durante a queda, mas ele caiu e veio a óbito. O senhor falava ali agora com o médico do SAMU, o que ele dispulsou em relação assim, à questão da dinâmica aí? Porque a cabeça dele está praticamente amassada, assim, vamos dizer nesse linguajar, né? Achatada para dentro. É o que a gente acredita, né? A gente possa ter sido no momento em que ele cai, o pneu possa ter passado, né? Existe uma pressão. Não por completo no crânio, mas numa parte do crânio em que houve isso aí, um contato com o pneu. Bem, Alberto, o corpo já foi levado para o morgue para ser periciado, a perícia já esteve lá, para que possa dar realmente a função de causa-morte do José Ferreira. E o que poderia ser agora só um velório? O velório aconteceu, né? O velório aconteceu dessa pessoa que o filho estava cortejando no bairro 13 dela. Agora a família, infelizmente, nessa data de hoje, no dia do aniversário de Codó, né, 16 de abril, não vai ter mais festa. Além da tristeza que já estava, né? Aumentou mais a tristeza com a morte trágica
desse jovem que vamos mostrar para você mais uma vez dessa tragédia aqui na Avenida 1º de Maio, do José Ferreira da Silva Filho. Nossos sentimentos à família que já estava enlutada e ainda permanece enlutada durante esse tempo todo. Roberto?